Olá, eu sou Fernanda Macaíba, artista e educadora. E hoje é o nosso quarto encontro dos seis que acontecerão no projeto Biografemos. Nesse encontro, nós vamos falar um pouco sobre semente e coração, naturezas em diálogo. E esse título, ele tem um trocadilho, não sei se você percebe. É semente e coração, né? O que é uma semente, o que é ser mente, o que é semental e o que é ser cor e ação. E como as naturezas dialogam, a nossa natureza humana e essa natureza que está aí fora. Será que existe uma separação entre elas? Vamos pensar um pouquinho nisso junto comigo? E eu espero que você desenvolva as obras para fazer parte de nossa galeria virtual Sesc Paraty. Eu vou começar nosso encontro de hoje com uma pergunta. E não foi uma pergunta criada por mim. Na verdade, essa pergunta foi feita por uma criança. E quem já conviveu com criança ou convive, sabe que elas têm algumas perguntas que nos colocam, às vezes, numa situação bem complicada. E essa pergunta me deixou, na época, e até hoje, bastante pensativa. Então, essa criança me perguntou o seguinte: por que que quando a gente planta uma semente, nasce flor? E quando a gente planta um ser humano, não nasce nada? O que você responderia para essa criança? E nós vamos começar nosso encontro assim. E então, você conseguiu encontrar uma resposta para a pergunta da criança? Anota aí no seu caderno que daqui a pouco a gente vai voltar a isso, ok? Bom, mas então, para falar do nosso tema de hoje, eu trouxe O Homem Vitruviano, do Leonardo da Vinci, que eu creio que todos vocês conhecem. E esse homem vitruviano, ele era tido como homem das medidas perfeitas. E a minha pergunta para você é a seguinte: será que existe medida perfeita? Será que existe um homem perfeito? Então, o tema hoje do nosso encontro é semente e coração, naturezas em diálogo. Eu separei a palavra semente e coração. Agora, semente tem um verbo, ser mente. O que será que é ser mente, ser racional? E o que será que é um coração que tem cor e ação? E mais, será que a nossa natureza pode ser separada dessa forma? Em mente e coração, razão e emoção? E mais, será que a natureza do mundo aí fora, ela é diferente da nossa própria natureza humana? Essas são as questões que eu trago para você. O Leonardo da Vinci, certa vez, disse que a arte é uma coisa mental. E Descartes afirmou que penso, logo existo. Algumas pessoas dizem que o nosso mundo hoje, ele dá mais valor para as questões da razão e da ciência por conta dessas falas lá do Renascimento. Você acha que isso é verdade? Será que realmente a razão, ela é superior à emoção? Um professor chamado Duarte Júnior me disse uma vez que existe um saber chamado saber sensível, que é um saber que vem pelos nossos sentidos, pela nossa intuição. E existe um conhecimento inteligível que vem da nossa razão, mas que, na verdade, eles não podem ser separados. Eles andam junto dentro de nós. Particularmente, eu acredito que a arte, além de ser uma cosa mentale, é também emozionale. E essa palavra não existe no italiano, emozionale. Estou fazendo uma brincadeira italianando uma palavra da língua portuguesa. Mas a verdade é que sim, a arte ela é mental e ela é também emocional. E mais, a vida também é mental e emocional. O Antônio Damasio, num livro intitulado A Estranha Ordem das Coisas, fala que a nossa cultura é fundamentada nos sentimentos e que o homem não é detentor da razão, que bactérias e chimpanzés apresentam características da lógica. Pois é, a gente nunca pensa nisso, mas é verdade. E por outro lado, ele também nos conta que toda a nossa cultura é fundada no sentimento. Por exemplo,
Quando o homem precisou de um medicamento e ele cientificamente buscou respostas para um tratamento ou uma doença, o que moveu esse homem foi uma emoção, uma necessidade de curar, até um desespero. São muitos sintomas associados a essa necessidade de fazer ciência. E esse sintoma, sentimento, ele está associado a tantas outras coisas. Por exemplo, quando o homem fez a primeira ferramenta, vamos imaginar, levantar hipóteses, é fato que ele criou essa ferramenta para alguma necessidade que ele sentiu, esse sentimento de precisar se manter, de repente, vivo, uma ferramenta para caça, por exemplo. E por que será que depois de algum tempo essas ferramentas começaram a apresentar características mais estéticas? Se primeiro o homem se contentava com um machadinho, depois de algum tempo ele descobriu que o cabo desse machadinho poderia ser esculpido com figuras que representassem algo para ele ou que simplesmente ele achasse bonito. E falando em arte e ciência, em natureza humana, quando você observa um arco-íris, qual sentimento ele te traz? Eu lembro quando criança, meus pais contavam histórias de duendes que moravam no fim do arco-íris com potes de ouro, e por muito tempo eu acreditei nisso. E voltando àquela nossa conversa do Antônio Damasio, da razão e da emoção, o que você acha que Newton pensou quando ele elaborou toda aquela teoria do arco-íris? Essa foi a pergunta que o Richard Feynman, um grande físico, fez para um aluno dele, o Moudlinot. Essa pergunta deu origem ao título desse livro, O Arco-Íris de Feynman. Então, o Richard Feynman, ele tinha uma doença terminal e um dia o aluno dele, autor desse livro, o encontrou em cima de uma montanha, observando um arco-íris. E foi exatamente essa pergunta que o Feynman fez para ele. Por que que você acha que Newton elaborou toda a teoria de como os arco-íris aparecem? E claro que, sendo aluno de Feynman, o Moudlinot, ele logo já foi dizendo, cientificamente, claro, usando a razão. Ah, Newton, ele pensou que as gotículas de água atravessavam os raios de sol e etc, etc. Então Feynman riu. Por que será que a gente sempre quer dar uma resposta científica para os nossos professores, não é mesmo? E sabe o que que o Feynman disse para esse aluno? Que, na verdade, Newton provavelmente elaborou toda essa teoria sobre o aparecimento dos arco-íris porque ele achava que os arco-íris eram lindos. E, de novo, nós estamos aqui falando da emoção e da razão, da arte e da ciência e da observação da natureza. Lembra da pergunta que a criança me fez e que eu contei para vocês logo no começo do nosso encontro? A criança me perguntou por que é que quando a gente planta semente, nasce uma planta, e por que é que quando nós plantamos gente, não nasce nada. Então, eu quero que você observe essa imagem aí na tela e que você me diga o que é isso para você. E eu não vou dar nenhuma dica aqui, mas eu quero que você escreva aí no seu caderno, que você acompanhe comigo esse pensamento. Se eu plantasse isso que aparece nessa imagem, o que nasceria? O que você acha que nasceria plantando isso que você vê aí na imagem? Bom, o Gardner, ele diz que para nos tornarmos bons filósofos, nós precisamos unicamente da capacidade de nos surpreendermos. Como seria olhar para as coisas pela primeira vez? Quando nós chegamos aqui nesse mundo, foi isso que aconteceu. Quando eu observo crianças brincando e admiradas com coisas que para nós já são tão comuns, eu fico me perguntando por que será que nós perdemos essa capacidade de olhar para as coisas e ver nessas coisas maravilhas, belezas, poéticas. E é um pouco isso que o artista faz, você não acha? Isso é razão? Ou é emoção? Geralmente, quando eu entrava em sala de aula, eu costumava fazer uma brincadeira com meus alunos. Eu fazia uma marquinha na lousa, com giz ou com uma caneta, dependendo da lousa, e eu perguntava para esses alunos o que era aquilo.
E geralmente, quando eram jovens ou adultos, eles me diziam: "Ah, isso aí é um ponto. É um ponto na lousa." Mas quando eu perguntava para as crianças, as respostas eram tão diferentes. Algumas diziam que era uma minhoca brincando de estátua, outra que era um pernilongo que tinha se espatifado na lousa, outra que era uma caca de nariz que ficou velha e dura e preta. Então as crianças têm essa criatividade, essa vontade de olhar as coisas de maneiras diferentes, que admiram a nós adultos, mas nós esquecemos que um dia nós também vimos as coisas por esse lado. Será que isso é um uso do coração ou será que é da razão? Outra curiosidade é que a palavra coragem, ela é derivada da palavra coração. E não é aquela coragem física, mas a coragem que vem dos nossos sentimentos. E às vezes a gente precisa ter muita coragem para observar as coisas de uma maneira diferente. Mas é isso que move o mundo. Porque se nós não fôssemos criativos, até hoje nós estaríamos morando dentro de uma caverna, sem energia elétrica, sem nenhum desses confortos que a nossa tecnologia trouxe. E por que será que nós pensamos em criar todas essas coisas, né? Será que foi só pela razão ou será que foi por conta de um sentimento maior? E esse parece ser o encontro das perguntas. E eu vou te perguntar mais uma coisa: o que que nós precisamos para ter uma árvore? Talvez você encontre algumas pistas num livro chamado O Homem que Plantava Árvores, do Jean Giono. Ou, se você preferir, existe uma animação feita a partir do livro que está disponível lá no YouTube. E falando em árvores e falando em sementes, por acaso você conhece essa semente? Que tipo de semente é essa? Será que ela foi feita pela natureza? Será que o homem consegue criar alguma coisa que não seja feita a partir de uma matéria-prima que a natureza forneceu para ele? O que que você acha? Alguma vez você já foi em algum supermercado que vende sementes, grãos a granel? Enfiou a mão dentro de um saco de sementes ou de grãos? É uma delícia, não é? No filme O Fabuloso Destino de Amélie Poulain, o diretor criou uma cena muito bacana. É com essa imagem. Será que isso é uma emoção? É? Será que isso é um sentimento? Que sensação você teria colocando a mão dentro de um saco de sementes? E vamos lá ver se você adivinhou que tipo de semente é essa. Imagina a sensação de estar pisando em cima dessas sementes. É? Nós temos aí 8 milhões de sementes de girassol nesse espaço. E esse espaço foi montado numa galeria. E não sei se você já ouviu falar desse artista chamado Weiwei. É um artista chinês. E eu estou trazendo esse artista não por acaso, porque nós estamos num momento bastante delicado, onde os olhares se voltam para a China e nem sempre de uma maneira muito positiva. Bem, falando um pouquinho desse artista. Ele viveu numa época de revolução cultural chinesa, e eu não sei se você conhece essa parte da história da China, mas o fato é que Mao Tse, que era o governo da época, ele criava cartazes onde ele aparecia como um sol, né? Um deus sol, que é muito parecido com a representação egípcia do sol. Mas, ao contrário dos egípcios, o Mao Tse, ele se colocava como sol. E todo o povo representado como girassóis. E por que girassóis? Porque o girassol é a planta que segue o sol. E ele se colocava nesses cartazes numa maneira de fazer uma propaganda dizendo que o povo todo teria que olhar para ele. A proposta da Revolução Chinesa era de fazer o quê? Bom, eles queriam acabar com tudo que era antigo. Queimar livros de receita, poemas, arte, tudo que poderia remontar uma raiz tradicional. E todos os intelectuais e pessoas consideradas perigosas, artistas principalmente, eram mandados para campos, né, trabalhar em campos com colheitas e plantas, e eles tinham que esquecer tudo aquilo que eles haviam aprendido como valor.
E o Weiwei, ele era filho de um dos maiores poetas da China. E ele lembra com muita tristeza, quando ele era menino, do pai queimando todos os livros, porque quem não queimasse os livros poderia até ser morto. E o pai mostrando para ele alguns livros de poemas e pedindo que ele guardasse aquilo na memória, né? Mas imagine só você ter que guardar livros na memória, coisa difícil, né? Que complicado. E você imagine grandes intelectuais, artistas e outras pessoas consideradas perigosas trabalhando em campos de trabalho forçado, quase até a exaustão do corpo, sem poder pensar sobre, aprender sobre aquilo que para eles tinha um valor muito grande. E nesse momento, quando o Weiwei vê o pai queimando os livros, nasce o artista. E como o objetivo do governo era arrancar todas essas raízes, o trabalho da vida desse artista foi reconectar as pessoas à tradição e tudo aquilo que tinha sentido, que tinha um valor e que tinha um significado maior para o povo chinês. E por que eu estou falando tudo isso, né? Porque a gente precisa estudar um pouco do contexto do artista para saber o que diz o trabalho dele para nós. Então, se eu te disser que todas essas sementes que o Weiwei usou para fazer essa instalação, elas foram feitas manualmente, você acreditaria? O povo chinês é tido como um povo que tem um grande conhecimento da porcelana. E é isso mesmo, todas essas sementes foram feitas de porcelana. E qual é a história desse trabalho? Bom, esse trabalho foi feito por 1.600 pessoas de um povoado da China. É um povoado que fazia porcelanas para o imperador e que depois de um tempo, esse trabalho, digamos assim, perdeu o valor, ele não tinha, não existia mais. Eles não tinham mais para quem fazer essa porcelana. E o que acontece? Esse povoado começa a passar uma situação bem complicada financeira, inclusive vendendo os trabalhos nas ruas, né, por um preço muito abaixo do valor. Porque eu não sei se você sabe, mas a porcelana, ela tem 30 etapas para ficar pronta, essa porcelana desse povoado. Então você imagine o trabalho que foi feito a partir de moldes, né, foi feito um molde com a semente do girassol da natureza, e depois o barro foi colocado nesses moldes, e tem todo um processo de secagem, de queima, de pintura. No YouTube você pode encontrar vídeos sobre esse processo, e é muito bonito. Forno, o depoimento das pessoas que participaram desse trabalho do Weiwei. E o Weiwei, ele diz que a arte, ela permite que nós façamos perguntas abertas, que nós façamos propostas de grande, às vezes, que assustam as pessoas, assustam pela sua liberdade, pela sua denúncia. E vários trabalhos desse artista, eles falam para nós sobre essa necessidade de resgatar as tradições, da importância da tradição. Mas, de repente, você não precisa manter uma tradição tal qual ela é. Você pode modificar, assim como ele fez com essas sementes de girassol. Se esse povoado antigamente produzia porcelana, de utensílios, para o imperador e para a nobreza da China, nesse momento eles estão trabalhando para criar uma obra que não é um utensílio, mas que ela diz muito para nós sobre a vida das pessoas e sobre a história também do país. Outro aspecto muito interessante nessa obra do Weiwei é que quando nós olhamos essas sementes, elas aparentemente são todas iguais. Mas será que são todas iguais mesmo? Elas foram feitas à mão, uma a uma. Então cada uma tem sua singularidade, assim como o povo, né? Nós temos também nossas singularidades e cada um é diferente do outro. Eu não poderia falar de girassóis sem trazer uma imagem do grande artista que foi Van Gogh, que ficou muito conhecido pelos girassóis. E o nosso poeta Manuel de Barros disse: "Um girassol se apropriou de Deus, foi em Van Gogh." O que será que ele quis dizer com isso? O que será que é um girassol
se apropriar de Deus, né? Certamente um artista, ele precisa conhecer a estrutura daquilo que ele está desenhando, né? Isso é lógica? Mas por que será que o girassol de Van Gogh, ele é tão especial, né? Essa imagem que você vê na tela, ela já não existe mais. É, o Van Gogh, ele pintou 7 obras com o tema de girassóis, e essa especificamente foi destruída durante a Segunda Guerra Mundial. Os girassóis de Van Gogh, eles são muito mais do que um girassol, né? Essa emoção, a percepção que o artista tem da realidade e a maneira como ele transpõe o sentimento para a pintura é incrível. É, se você observar todos os girassóis de Van Gogh, eles mostram, na verdade, o ciclo da vida. Você tem um girassol vibrante, você tem um girassol que ele está começando a florir, você tem já o girassol que ele secou e ele está morrendo, né? Então são ciclos. É, o Van Gogh, em uma carta que ele escreveu para o irmão, ele disse que quando ele pinta girassóis, o sentimento que ele tem é de grande gratidão. E essa série de girassóis, ela foi realizada durante um verão. Um verão onde o Van Gogh, ele recebeu na casa dele por 2 meses o Gauguin, que era um grande amigo e que ficou conhecido depois na história do artista por ter recebido a orelha que ele cortou. É, era uma relação de amizade bastante intensa e conflituosa também, né? E era uma casa que eles moravam que era amarela, e Van Gogh dizia que o amarelo transmitia para ele um sentimento de grande felicidade. E o Gauguin era apaixonado pelos trabalhos do Van Gogh, principalmente de girassóis. Inclusive, ele pediu para o amigo que desse um desses de presente. Mas o fato é que ele nunca recebeu esse presente que ele tanto queria. O Van Gogh também dizia para nós que ele gostaria de pintar uma forma que as pessoas conseguissem perceber de olhos fechados. E é interessante ele dizer isso porque o Paul Valéry também disse para nós que é preciso fechar os olhos para ver, que o mais profundo é a pele. Será que de olhos fechados nós conseguimos enxergar melhor? O que você acha? O Van Gogh também dizia que as peônias, né, que são um tipo de flor, elas eram de Janin, e que as malvas rosas eram de Coste. Mas que os girassóis, ele dizia, ah, os girassóis, eles são meus, né? E eles realmente foram uma marca registrada na obra do Van Gogh. E ele gostava muito dessas plantas que representavam o ciclo, na verdade, da vida, né? Que tudo nasce, tudo floresce, tudo morre, mas volta a nascer. Nós temos uma impressão, às vezes, da morte como fim, mas quando nós observamos os girassóis, essas sementes, elas voltam a nascer. E o Dr. Gachet, que foi um grande amigo do Van Gogh, médico dele, mesmo depois da morte do artista, ele continuava plantando girassóis no túmulo de Van Gogh. E como você pode perceber, a observação da natureza e o sentimento que a natureza desperta em nós pode gerar grandes obras de arte. O Van Gogh, em uma carta que ele escreveu para o Gauguin, diz coisas muito interessantes que nós temos discutindo muito nesses tempos de pandemia. E eu vou ler um trechinho para vocês. Ele diz o seguinte: é muito simples, Gauguin. Os campos que fazem o milho crescer, a água que corre pela ravina, o suco da uva e a vida de um homem constituem uma só e a mesma coisa. A unidade exclusiva da vida é a unidade do ritmo. Um ritmo pelo qual todos dançamos. Homens, maçãs, ravinas, campos, arados, carroças no milharal, casas, cavalos e o sol. O que existe em você, Gauguin, passará por uma uva amanhã, porque você e a uva são a mesma coisa. Quando pinto um camponês trabalhando no campo, quero que as pessoas sintam o camponês fluindo para o solo, assim como acontece com o milho. E da mesma forma como o solo flui para o camponês, eu quero que sintam o sol se despejando sobre o camponês, o campo, o milho, o arado e os cavalos, assim como todos se despejam em volta do sol. Quando se começa a sentir o ritmo universal em que tudo na Terra se move, começa-se a compreender a vida. Então, para o Van Gogh, uma das formas de nós compreendermos a nossa vida era observar a natureza e de que forma todos nós estamos conectados a essa natureza.
E o Van Gogh fala para nós de um ritmo que ele considera uma dança, que é esse ritmo do sol que vai atingindo as plantas, o homem está integrado no solo, né? Não só o ciclo da vida que aparece nos girassóis dele, mas também esse ciclo existencial e de todas as coisas que são conectadas. Você já pensou em observar todo esse processo de semente que se transforma em planta e depois ela morre e deixa suas sementes como uma dança, como uma coreografia? É muito bacana, né? Uma vez eu tive num congresso de ciências de garotos do ensino médio da Unicamp, lá do Colégio Cutuca, e eu fiquei assim muito impressionada com o trabalho que eles tinham desenvolvido, científico, que eram placas de captação solar, que é algo que todo mundo conhece, mas o interessante é que eles observaram o girassol e essa placa ela tinha o formato de uma flor de girassol. E mais do que isso, além de ter o formato do girassol, ela se comportava como um girassol. E é claro que uma placa de captação solar que segue o sol, ela consegue ter uma maior... ela consegue ter uma maior capacidade de armazenamento de energia. Então nós voltamos lá àquela outra discussão. Será que é razão, emoção? Né? Será que é intelecto, é sentimento? Esses meninos eles conseguiram juntar as duas coisas e criar a poesia. Bom, o meu convite hoje para você é criar sua própria semente. Você pode fazer isso com qualquer material, pode ser também um desenho. Então, o que a gente precisa pensar para criar uma semente? Né? Primeiro, o que vai nascer dela? Né? Outra, que formato ela teria? Qual seria a cor dessa semente? Né? Será que esse invólucro traria sementes pequenas, várias, dentro dele? Ou será que é uma semente única, né? Que nasce só uma planta? Então fica aqui meu desafio e eu gostaria muito que você encaminhasse para nós depois o resultado, né, a imagem do seu trabalho, para o nosso e-mail do projeto Biografemos, para que seu trabalho faça parte da nossa galeria virtual. E nós temos aqui mais um girassol do Van Gogh, agora um detalhe, né, onde nós percebemos muito a intensidade da cor, as camadas de tinta, né? A quantidade de tinta, essa massa de tinta. Algumas pessoas dizem que os girassóis de Van Gogh lembram olhos. Você acha isso? E ao lado eu trago para vocês os Estatutos do Homem do Tiago de Melo. Você sabe o que é um estatuto? Né? Você já deve ter ouvido falar do Estatuto do Idoso ou da Criança e do Adolescente. Bom, um estatuto, na verdade, ele é um regulamento ou um conjunto de regras que visam um bem coletivo. Né? E quando um poeta, um artista, ele se apropria dessa ideia de estatuto e põe nessa ideia um tanto de poesia, nós temos um resultado lindo. Então eu fiz um recorte nos Estatutos do Homem do Tiago de Melo e eu vou ler para vocês. Artigo 3º. Fica decretado que a partir deste instante haverá girassóis em todas as janelas e que os girassóis terão direito a abrir-se dentro da sombra, e que as janelas devem permanecer o dia inteiro abertas para o verde onde cresce a esperança. Parágrafo único. O homem confiará no homem como um menino confia em um menino. Artigo 11º. Fica decretado, por definição, que um homem é um animal que ama e que por isso é belo, muito mais belo do que a estrela da manhã. Então guarde esse último verso, né? Muito mais belo do que a estrela da manhã. E antes de falarmos na estrela da manhã, eu vou fazer para você mais um convite. Né? Como você criaria o seu estatuto? Quais seriam os artigos desse estatuto? Nesse momento, né, analisando aí seus sentimentos, seus desejos, seus sonhos, como você poderia criar um texto, pode ser um poema, pode ser um texto descritivo, com um estatuto mais organizado em forma de parágrafos e artigos, ok? Você pode mandar sua imagem ou seu texto para o nosso e-mail do projeto Biografemos para fazer parte também da nossa galeria virtual. E voltando para aquela nossa ideia
de que o homem, ele é tão belo quanto a estrela da manhã, eu gostaria que você avaliasse essa imagem. O que você acha que é essa imagem? Ao mesmo tempo ela está presente, ela lembra muitos vagalumes, né? Que eles aparecem, desaparecem e por fim o sol toma conta de tudo. Bom, mas nós vamos falar disso mais pra frente. Agora, eu gostaria de avaliar essa imagem e perguntar para vocês o seguinte. Se um extraterrestre estivesse no espaço passando pelo nosso planeta lá na época da pré-história, será que a visão que ele teria seria parecida com essa? Aqui nós temos a América do Sul, né? É uma imagem feita na nossa noite e toda essa luminescência, né, que acontece a partir do quê? Dessa nossa necessidade de ter um conforto maior inicialmente, né? Mas ela gera uma grande beleza. Em voos, não sei se você já andou de avião ou à noite, mas é muito bonito também observar as luzes das cidades do alto, né? Essa vista aérea. E o que será que isso tem a ver conosco, né? Com o ser humano? Então, antes de falar disso, vou mostrar para vocês umas cavernas da Nova Zelândia. Não sei também se você conhece, mas como será que é ver um céu dentro de uma caverna, de um ambiente fechado? O que, que significa estar na caverna, né? Existe uma história da caverna muito famosa, que é a caverna de Platão, que não, talvez em outro momento nós falemos disso. Mas imagine só como é entrar num ambiente fechado e de repente se deparar com um céu no ambiente fechado. Porque geralmente nós associamos os nossos céus a ambientes abertos, não é mesmo? E o que, que você acha que produz essas estrelas nessas cavernas, né? Algum palpite? Na verdade são larvas, é um estado de uma larva que mora nessa caverna que produz essa luminescência. E agora, será que nós podemos ter um céu no chão, na terra, nas nossas águas? Isso daí é uma praia das Ilhas Maldivas. E o que será que produz essa luminescência azul? E eu acho que eu estou na fase azul. Não sei se alguém aqui já estudou um pouquinho da fase azul do Picasso. E o Picasso, ele teve uma fase azul que foi muito baseada nas perdas, na tristeza. O azul era uma cor, é uma cor fria. Mas não é o caso aqui. Aqui no caso é luminescência e beleza nesses tons azuis, né? Estamos na fase azul aqui coletivamente. Mas essa luminescência das águas, elas são provocadas por fitoplânctons, né? E imagine que beleza poder pisar nessas estrelas. É bacana observar também os espaços que ficam nas pegadas. Parece até uma obra de surrealismo ou de ficção científica, mas isso também é natureza. Que imagem é essa? Você já teve contato com esse tipo de experiência? No Brasil é muito comum, né, encontrar em lugares, em áreas rurais ou em campos mais abertos, esse tipo de experiência, vamos dizer assim. Tem relação com aquela imagem que eu mostrei para vocês lá no começo e perguntei se eu plantasse aquilo, o que nasceria. Né? Uma criança me disse que nasceria uma árvore de Natal. Bom, e por que, que eu estou mostrando essa imagem? Essa imagem aqui é do Japão, né? Então, deixei vocês pensarem um pouquinho, mas são vagalumes. E eu, na minha infância, tive uma experiência muito poética com vagalumes, mas também muito trágica, porque eu morava numa casa que, ao lado dessa casa, tinha um terreno, né, com muito mato e águas, e esses vagalumes apareciam e acabavam passando por cima do muro e parando lá no meu quintal. E eu adorava caçar esses vagalumes com meus amigos e colocar dentro de vidros, de frascos de vidro. E eu levava para o meu quarto porque eu queria ter um céu dentro do meu quarto. O triste é que no dia seguinte eles estavam mortos e até hoje eu não sei explicar muito bem por que esses vagalumes morriam lá dentro do quarto. Mas existe no ser humano, né, em tantas histórias de fada a gente ouve também personagens que querem ter para eles aquela beleza, né? Você quer engaiolar uma beleza.
Eu queria colocar esses vagalumes no quarto. Em alguns contos a gente acaba conhecendo personagens que veem um pássaro tão lindo lá fora e querem engaiolar esse pássaro, porque para ele é tão bonito, ele quer aquela beleza. E tem um certo egoísmo aí nessa prática. Bom, mas por que que eu trouxe essa imagem da luminescência, né? Para falar um pouquinho do Pasolini. O Pasolini foi um cineasta que nasceu em Bolonha, nas Terras Vermelhas, e que ficou muito conhecido, né, tanto pelos filmes quanto por críticas também que ele escreveu, mas pela paixão que ele tinha pelos vagalumes. E aí, falando um pouco de arte, de contexto, como nós já fizemos lá com o Ai Weiwei, o Pasolini, ele viveu numa época de um grande fascismo, né? Era um fascismo tão, assim, violento, que ele era proibido, inclusive, de falar o dialeto lá da terra dele. Mas ele escrevia os poemas nesse dialeto. Né? E o Pasolini diz que ele se transformou num antifascista lendo um poema de Rimbaud. Para nós vemos como a arte, né, ela tem um alcance tão grande a ponto de abrir os olhos das pessoas para aquilo que não é justo, para aquilo que não está bacana naquele momento. Né? E o Didier Huberman, que é um crítico de arte, também um grande pensador, ele escreveu um livro chamado Sobrevivência dos Vagalumes, baseado nessas declarações do Pasolini, né, a respeito desses bichinhos aí tão interessantes e que atraem tanto a nossa atenção. Acho que todos nós viramos filósofos quando nos deparamos com uma cena de vagalumes, porque é de uma beleza, né? Ela é atrativa demais. E essa imagem poética, ecológica, que o Pasolini traz para nós, também inclui um termo que ele chamava de genocídio cultural, que era a morte da cultura. E ele estabelecia uma metáfora dos vagalumes com esse momento da história que ele vivia, dizendo que mesmo nesse momento de escuridão cultural, de morte da cultura, nós poderíamos ter alguns lampejos de pensamento, de poesia, de ideias, que mantivessem essa cultura viva. Porque eu não sei se você já percebeu, mas se eu lançasse um grande spot de luz num campo de vagalumes, eles sumiriam. Assim como as estrelas do céu, quando elas são vistas de uma cidade muito grande, que tem muita iluminação, elas se apagam, mas elas continuam ali. Né? E o Pasolini também dizia que ele usava um termo conselheiros pérfidos, né, da política, que eles achavam que estavam numa glória, né, luminosa, que seriam assim, equivalente a esses grandes spots de luz, e que eles não percebiam que os vagalumes continuavam ali quando eles lançavam essa luz, lutando por uma preservação da cultura, dos valores, daquilo que é ético. Então é muito bonita essa imagem. Outra imagem que o Pasolini traz é de um jantar. É um jantar que ele participou e ele estava com um amigo, eles saíram desse restaurante e eles foram até um campo e eles não esperavam encontrar os vagalumes, mas os vagalumes estavam ali. E ele descreve o sentimento que eles têm observando aqueles vagalumes, que ele diz que estavam muito felizes, piscando, iluminados, um buscando o outro, numa dança assim, muito amorosa e coletiva. Essa ideia do coletivo, daquilo que trabalha junto e que brilha junto, né? Enquanto ele e esse amigo se sentiam tão secos por dentro, por causa daquele momento muito difícil que eles estavam vivendo, momento histórico de fascismo. Então, segundo o Pasolini, a dança dos vagalumes, na verdade, ela traduz uma resistência a algo que parece muito maior, mas que provavelmente não é. Né? É algo que naquele momento ele impera como uma situação muito grave, muito abusiva, mas essa intermitência das luzes dos vagalumes, elas mostram o quanto eles ainda estão ali, e eles vão ficar ali produzindo beleza, né? Produzindo poesia. E Pasolini também nos dizia que o pior fascismo que existe, né, é um fascismo que ele tem por alvo os valores, a alma humana, as linguagens e os gestos do corpo e do povo, as nossas crenças. Deixo aqui essa mensagem para vocês, né, e gostaria de novo de perguntar, né, agora posso dizer, aquela imagem lá de cima, que era um vagalume, né?
se eu plantar um vagalume, o que nasce, né? Ou se eu plantar um ser humano, o que nasce, né? A pergunta da criança. Qual é a sua semente? Qual é seu sonho? O que é que você quer plantar? Em que momento você quer persistir? Qual é o seu coletivo, né? Qual é o seu grupo luminescente? Será que é no céu? Será que é na terra? Ou num campo, como os vagalumes? E eu deixo essa mensagem para nós refletirmos, né? Que a arte, a vida, ela não é só razão, ela não é só emoção, mas que existe um trânsito, existe um diálogo, e que o mundo lá fora, ele, o tempo todo, ele inspira todos nós, ele traz mensagens para todos nós, e nós podemos traduzir todas essas informações que chegam em forma de poesia. E agora, para nós terminarmos o encontro de hoje, né, essa última imagem dos vagalumes, nós temos aí estrelas no céu, estrelas no chão, temos luzes, né, estamos aí cheios de situações que iluminam. Há pouco tempo eu vi na internet uma reportagem dizendo que os vagalumes estavam em extinção e me deu uma grande tristeza. Mas lendo o texto do Hubermann, o livro A Sobrevivência dos Vagalumes, eu descobri que o Pasolini também falava sobre esse desaparecimento dos vagalumes. E, para surpresa dele, e também para minha surpresa, apesar de algumas pessoas dizerem que os vagalumes sumiram, eles estavam ainda em algum lugar, eles aparecem. Essa intermitência, esse aparecimento e desaparecimento, eles lembram muito um código Morse que manda mensagens para nós de que nós sempre resistimos. Outro artista que trabalhou essa temática da luminescência foi o Tokihiro Satō. O que você acha que é essa imagem que aparece aí na sua tela? Depois de tudo que nós discutimos, o que nós vimos, o que que ela representa, como será que ela foi feita? Ou essa outra, né? Ou ainda esta. Quando eu era mais jovem, nós estudávamos uma técnica de fotografia analógica que nós chamávamos de longa exposição, né? Hoje, em fotografia digital, você encontra também vários recursos. Então, a câmera fotográfica, ela é programada, né, para fazer um registro de uma imagem num tempo mais longo. E o que acontece, e o que aconteceu aqui nesse caso, inclusive, é que a imagem, às vezes, que se movimenta, ela não aparece enquanto imagem, ela aparece enquanto luz. Então, essas pequenas luminescências que vocês observam na imagem aqui na tela, elas, na verdade, são todos os pontos pelos quais o Tokihiro, o fotógrafo, o artista, ele caminhou durante essa proposta de fazer uma fotografia com essa técnica da longa exposição. E aí eu pergunto para vocês, né? Nesse momento nós estamos dentro de casa, mas se nós pudéssemos fazer uma viagem aí de imaginação, vamos fazer, né? De lugares pelos quais nós passamos, lugares pelos quais nós iluminamos, né? Quais seriam? E mesmo dentro de casa, qual que é o percurso, qual que é a trajetória, qual é o ciclo, como diz o Van Gogh, né, que nós estamos estabelecendo com essa dança que gera luz, que gera essa imagem tão bonita, né, pensando numa metáfora com a nossa existência. E o convite que eu faço para você agora não necessariamente precisa ser uma imagem feita com essa técnica da longa exposição, mas eu gostaria que você observasse na sua casa quais são as fontes de luz que você tem, né? Um abajur, seu próprio celular, né? Ou a luz que mais tradicional, né? A luz que está ali em cima, no teto, iluminando. De que forma você poderia utilizar essa luz e fazer uma fotografia no escuro, de forma que ela tivesse um significado maior, né? Que ela trouxesse uma mensagem. E aí eu aguardo essa imagem para lá no nosso site, para que ela faça parte da nossa galeria virtual do projeto Biografemos. E relembrando, o nosso e-mail para envio das imagens que você criou
é projetobiografemos@gmail.com. E não se esqueça de dar uma olhadinha na grafia do projeto Biografemos, porque ele é escrito com PH. Tem um quê de nostalgia nisso, não é? E eu espero que você tenha gostado desse nosso encontro de hoje. E logo nós postaremos para você um link para acesso de todas as imagens que foram enviadas para nós e que fazem parte dessa nossa galeria virtual. Um grande beijo!